faltava um esquadrão de morteiros para encontrar e matar. Não havia muito tempo. Uma de nossas melhores armas. Bush é bom em Gorazde. Pior que eu joguei, cara. Pior que eu joguei. Cadê? Ah, aqui. Isso aí, vamos dançar. Entra aí pelo Ué, cadê o caminho? Ah tá, acho que é pra lá. Ó, mais um instant, pessoal. DD, Dandan, DS, Z, KJ. Mata os bichos todos, mata os bichos todos. Ah, socorro. Acho que agora resolveu, né? Ah, caí. Errei, mano. Isso dói demais. Estou chegando. Estou errando os tiros tudo, acho. Eita, nós. Cadê? Eita, porra. É, acho que a granada caiu, não deu muito certo não. Opa! Tá, caí de novo. Cadê? Opa, e aí? Lá onde? Tá lá embaixo. Lugar ruim.
Ah, tô tirando meu. Meu amiguinho. Red glitch. Eita nós. Eita player! Olha o bicho vindo, moleque! Eu achei que vai ser uma boa usar isso aqui agora, hein? Não foi tão bom assim, não, mas tá bom. Aí, ó, valeu. Resolveu! Boa! Cadete, pode nos levar para a casa do Elliot agora? Claro, senhor. É por aquele portão. Ajudou, pô, ajudou. Parecia que não, mas ajudou. Achei que não ia ajudar muito. Passar um pequeno ad enquanto troca o capítulo aí. Capítulo não, a sessão, né? Já volto, pessoal. Acho que é isso aí. Nenhum de nós se importava com o quanto Sofia conhecia esse professor. Mas todos sabíamos que não iríamos gostar do que encontraríamos dentro da casa. Ah, é, pessoal, valeu, Sushi, valeu, verdade. Tem o Discord agora, pessoal. Quem quiser participar do Discord, acesse aí, o link tá aí. Aí é bom que você sabe quando tem live, quando não tem live. A gente pode bater um papo maroto. E também, claro, né? Se você não puder ver a live em tempo real, vai ter as lives gravadas no Facebook, editadas, né? Ali no Twitter, Face e Instagram. Então, siga nossas redes sociais. Estou bem, senhor. Papo maromba? Hã? Quedo? Acho que não era nesse chat não, hein? Estava quieto na mansão do professor. Papo maroto. Maromba é fome. Então, vimos Elliot. Isso não é bom. Bot, ainda precisamos dos códigos de lançamento. Tente hackear o computador do Elliot. Para você, de Elliot, Nora. Na verdade é queimado, né? Ele foi queimado. Tem no rosto também, aqui não dá pra ver, mas o rosto dele é queimado. Sinto também. Muito. Beleza, Adriano, também vou encerrar daqui a pouco, 11h30. Mas valeu pela presença aí, cara. À tarde tem mais, tá? Se quiser aparecer aí, 12h30 eu abro outra live. E eu vou continuar com o Gears aí. Entre 2 e 12h30. Por aí.
está acontecendo? Eu não sei. Valeu, cara. Melhoras aí pra você, mano. Fica bem, cara. Ele entrou no sistema desse jeito. Sem energia. Defesas externas. Tá em casa mesmo, né? Aguardem. Bert, seu bot estúpido quebrou a casa. Os planos vão encher esse lugar enquanto as defesas reiniciam. Bot, hackeie o computador e pegue os... China, ô, oh, bom dia. Vocês, e aí? Como você está? Muito. Ih, rapaz. Olha os bichos vindo, moleque. Bem-vindo à live, você tá bem? Como é que você tá? Essa torreta aqui à toa, né? Não dá, né? Vai sentir nela, né? Tá. Beleza, valeu. Valeu, Adriano, valeu. Como vai? Opa! Agora. Voltei, hein, Cristina? Voltei. Agora live todos os dias aqui. Como assim tô pegando o bot? What the hell? Carrega? Carrega. Temos que manter os grubs longe. Bot é um alvo fácil enquanto está hackeando. Voltei de vez, voltei. Voltei. Agora pra ficar. The Forest? Você já tinha me comentado, Edu, dele. O problema é que eu teria que jogar sozinho, né? Oh, não sei se alguém aí mais tem. Eu sei que você tem. Mais um instant aí, pessoal. Valeu, Coxinha. Obrigado. Obrigado pelas palavras. Aí tem live de manhã e à tarde agora. De manhã, né, das 8h30 às 11h30. À tarde, das 2h30 até as 4h30, 4h40. Tá jogando com Risk? É que a noite é foda pra mim, cara. O Kaneki corre. Boa, Skype, boa. Olha o Instant, Dandan 23 Meat. Dandan 23 Meat. Onde? Onde? Onde estão os grubs? É aí, né? É, é aí. É fora. Aí. Agora apareceu o emote do Alpha. Ah, que bom, Cuxino, que bom. Eu vi que você fez uma pequena live no Insta lá, mas não deu pra acompanhar, mas eu vi. Sim, sim. Por mais que ela esteja trabalhando em casa, mas mesmo assim, né? Ela para de trabalhar aí, né? Aí eu tenho que dar atenção, né? Claro. Acho que o cara caiu ali, mano. Carrega, carrega, carrega. Morre, vagabundo. Nossa, morri. Chegou o livro do Final Fantasy XV? Ah, aí sim, hein? Da hora. Final Fantasy XV ainda vai entrar na lista ainda. Vai demorar, que eu tô no 7 ainda, né? Falta um bocado ainda pra chegar no 15. Mas quem sabe? Deixa eu pegar. Torreta daqui.
Ai, nossa, morri, velho. Caraca. Só que eu não tenho 15 ainda, né? Eu preciso pegar o 15 também. Mas eu acho que eu vou pegar a versão de PC. Porque a do Play 4 eu já vendi. Eu platinei o Play 4 e vendi. Deveria ter mantido o jogo, né? Igual o Final Fantasy XII, Zodiac Age. Eu comprei no Play 4, platinei e vendi. Pega a torreta, pega a torreta, pega a bichão. Tô pistola, tô pistola, tô pistola. Até bugou, Zão. É, pra mim assim, na verdade, foi uma meio que minha primeira experiência, porque no Play 2, Play 2, fala Play 3, eu não cheguei a zerar. Eu cheguei numa parte lá que eu tava com um level muito baixo pra onde eu tava e eu não conseguia passar, eu morria toda hora. Aí eu larguei, mano. Não tava com preguiça de recomeçar, tá ligado? Aí eu resolvi. Parei, não joguei mais. O 10 eu zerei. O 10-2 também, mas o 12 eu não consegui zerar, não. Na época, né? Aí quando saiu pro Play 4, foi a oportunidade de jogar pra valer mesmo. Aí eu joguei pra zerar, platinei e tal, fiz os desafios lá. Do... Vou morrer se continuar aqui. Sobe vida, sobe vida, sobe vida, sobe vida, sobe vida, sobe vida. Ufa. Ah, não, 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 não. Cara, eu não achei o Final Fantasy 12 tão ruim assim, igual muita gente. Hatei o jogo, tá ligado? É fraco de história? Totalmente, né? Mas tem uns pontos positivos, né? Que acho que todo mundo gosta, né? Que são as caçadas, os gambits. Pô, é sério que estão atacando o bot lá em cima mesmo? Vocês deixaram o cara passar desse jeito? Fala pra mim. Boa. Foi. Eu não sei se já entrou o Kushina, mas naquele Game Pass lá do Xbox ia entrar todos os Final Fantasy a partir do 7. Eu não sei se já entraram ou não, mas disseram que ia entrar, né? Aí até compensa, né? Porque além do Final Fantasy tem um monte de jogo junto, né? Pra jogar no PC. Não, mas aí você joga no PC, ué. Não sei se é o PC. Você tem um PCzinho bom pra jogar. Eita, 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 eita. Cadê, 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 cadê? Ih, rapaz. Acabou a munição, ótimo. Pega a granada, pega a granada.
Ai, socorro. Vixe, vai dar ruim isso aqui. Reviva os amiguinhos, reviva os amiguinhos. Ó, mais um instant aí, pessoal. Eita! Sai. Foge! Deixa cair. Não vou esquecer isso. Ajuda o bot! Estão atacando o bot mesmo? Puta merda. Corre! Por que eu não joguei granada aqui, mano? Tô ficando louco. Do outro lado. Eita nóis. Ah, vai, é mesmo? Pesado, hein? Valeu, Sushi, pelo código no Insist aí no chat. Talvez eu seja o último. Talvez não vai ser, né? Porque eu programei até 11h30. Então, esse realmente vai ser o último. Aí à tarde tem mais. Mortal, velho? Puxa, o Grêmio, o Mortal Tricolor? Aê. Ajuda o bot! Ixi. Ih, rapaz. Agora o bagulho ficou sério, hein? Peguem o escocha e queime essa coisa! Vixe. Socorro. Nossa, velho. Revive me, bro. Tá insano. Aí, tá merda. Aí. Vai. Percebe que não cai, mano? Cai, bicho. Cadê a granada? Tá, tem que queimar, né? Queima, vagabundo, queima! Nossa, caiu! Revive me, bro! Alguém me levanta aí, velho! Valeu, hein? Obrigado! Munição aqui? Tem. Não, dá pra pegar Lancer não, pô. Podem vir!
Cai. Socorro. Socorro. Morreu. Revive me, bro. Valeu. Valeu. É foda, é foda. Nossa, velho. Tá difícil isso aqui, hein? Porra, de novo, mano. Porra, vai me matar assim toda hora mesmo? Pô, o bicho não morre, velho. Como assim, mano? Pior que não tem outra arma aqui pra matar o bicho. Não será Lancer. Valeu, Cuxina. Obrigado. Obrigado pela presença aí. Bom almoço. Eu acho que atirar assim não resolve, não. Deixa eu procurar se tem alguma arma melhor aqui embaixo. Escudo. Pior que não, velho. Aqui, Scorcher, boa. Era isso que eu precisava. Agora estamos falando, hein. Queima, vagabundo, queima, queima. É. Ressuscita, brother! Revive me, bro! Aê! Caraca, velho! Você é louco, mano! O bot terminou e nós também! Vamos cair fora! Tínhamos os códigos de lançamento e fomos embora. Fiquei surpreso. Até que gostei de algumas mansões que vi hoje. Quem sabe quando isso acabar eu pego uma pra mim. Quem vai negar? Porra! Aê! Acabamos mais um capítulo, eu acho, hein? Na hora. Bom, vai ter mais uma cutscene e aí vou encerrar. Soldado Augustus Cole, você esteve curiosamente quieto até agora. Tá, escutem. O que precisamos fazer? Eita! Ô louco. Invadiram, né, o tribunal lá, velho. Se a moda vira. Se você vira moda, hein? Imagina. Invadir o tribunal, achei. Matando geral. Você não ouvia de vez em quando o que o seu treinador de rugby dizia? Trashball. Você não é fã? Brincar de guerra? Não. O que está achando da guerra de verdade? Já estive mais confortável. Tente ficar tranquilo agora.